Olá, hoje eu vim te mostrar a nossa cristaleira rústica, que é feita 100% de madeira de reflorestamento, de pinos. Ela tem esse vidro na frente. Possui esses puxadores bem bonitos e tem esse detalhe no pé, né, com curvatura. Ela possui 1,84 cm de altura, 56 cm de largura e 36 cm de profundidade. Esse e outros produtos você encontra no site da Floresta Carpintaria e em todas as nossas plataformas digitais.